Copa. E aí, aqui é o Garcia. Vocês estão bom? No vídeo passado pro Unbox, eu perguntei, né, se vocês estavam bem e falei, gente, responde, eu quero saber como é que foi o seu dia, se aconteceu alguma coisa legal, se as coisas que vocês compraram têm sido taxadas ou não. É muito importante a resposta de vocês de verdade. Inclusive, uma pessoa que eu acho que não tá tão bem hoje é o Eli. Olha só, tava estressado, tava brincando aí com o robô aspirador. Eu tirei ele, agora ele tá aí, ó, num humor péssimo, né, Eli? Mas, galera, eu tenho uma surpresa pro Eli aqui hoje, viu? Você vai ver, você vai ficar mais feliz até o final do dia, eu garanto. E se vocês também querem saber o que eu trouxe pro ele que nesse Super Unboxing, fica até o final, galera, vai ser muito importante. E sim, mais um episódio de Super Unboxing hoje. Tem coisas aqui, galera, legais, muito interessantes. Algumas que muita gente já tem me perguntado, só aumentei ainda mais a curiosidade das pessoas, principalmente do Elick. Tem uma coisa aqui, Elick, que eu garanto que você vai gostar e você vai parar de ficar estressadinho assim. Na verdade, talvez você até fique um pouco mais estressado, mas eu vou explicar isso depois. De toda forma, galera, se você caiu de paraquedas aqui no nosso canal, eu convido você a se inscrever. Muitas, mas muitas pessoas mesmo assistem as nossas séries Super Unbox, mas ainda não estão inscritas. Eu entendo, eu também fazia isso, mas se for o seu caso, desce aqui rapidinho. Vai, é sério, clica no botão de se inscrever, não vai te custar nada, vai me ajudar muito e eu vou te agradecer de coração. E agora, sem mais enrolações, porque tem muita coisa legal aqui para abrir, bora para mais um vídeo. Vamos começar com essa caixa aqui, galera, que como vocês podem perceber, ela tá devidamente bem conservada, né? Os nossos correios trataram com muito carinho aqui a minha encomenda, mas essa caixa, ela retrata muito bem a minha burrice. Eu vou explicar pra vocês quando eu abrir, né? Eu tô aqui com o meu cartão faquinha, né? Como vocês podem perceber, deixa eu até montar ele aqui com bastante cuidado, né? Até porque isso aqui, querendo ou não, é perigoso. Prontinho, tô aqui com a minha faquinha e eu vou abrir aqui a encomenda com vocês. Esse daqui, galera, é simplesmente o cabo Streamer Plus V2 da Lianli. Só que o que, que aconteceu? Quem tá acompanhando meus vídeos sabe que eu já trouxe os cabos Streamer. Então você deve estar se perguntando, Garcia, por que, que você tá mostrando de novo? Por que, que você comprou outro? Por quê, galera? O esperto aqui, ele pensou que poderia comprar um cabo pra GPU de 3x8. Ou seja, são 3 cabos de 8 pinos. Só que a minha GPU, né, a minha placa de vídeo, ela só aceita 2x8. Ou seja, até 16 pinos. E ela precisa pra ter a força necessária. Mas na minha cabeça eu comprei o 3x8 porque eu pensei, ah, vai sobrar um, eu vou esconder ele, depois quando futuramente eu trocar minha placa de vídeo, se precisar de 3 cabos eu já vou ter, né, não precisa comprar de novo. Só que pra minha surpresa eu não consigo esconder esses cabos, ia ficar meio que pendurado, ia ficar uma coisa feia, então eu tive que comprar outro, simplesmente assim. E é isso, né, e esses cabos aqui não são baratos pra eu ficar, né, abusando dessa forma. Eu comprei esse aqui, que ele é de 2x8, eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês, só pra gente ver, né, se tá tudo certinho. A caixa tá bem amassada, tô meio preocupado aqui, mas olha só, tá aqui, galera, o cabo, deixa eu puxar, ó, ele vem dessa maneira, são aqueles cabos que RGB, né, tem vários efeitos, você consegue configurar no aplicativo da Lianli, são bem bonitos, inclusive, eu tô bem ansioso pra fazer essas mudanças no meu PC. Eu não sei quando que esse vídeo Super Unbox vai sair, talvez eu já até tenha soltado o vídeo melhorando no meu PC, então ignorem se for o caso, mas ainda assim, só pra vocês entenderem, né, nesse momento que eu tô abrindo aqui, eu tô muito, mas muito ansioso mesmo. Mas só pra vocês saberem, né, na data que eu tô gravando esse vídeo, eu tô bastante ansioso pra colocar esse cabo, eu tenho certeza que vai ficar muito bonito. E é isso, galera, só mais um cabo aqui, que mostra a minha incompetência na hora de comprar as coisas na China. Prosseguindo aqui, pessoal, temos também essa encomenda, que no caso, ela vai demonstrar o quanto eu sou desastrado, tá? Porque simplesmente, pessoal, eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês, né? Só pra vocês entenderem aqui o que aconteceu, por que eu tive que comprar isso aqui. Tá lá, galera, isso daqui é um cabo custom. Garcia, como assim? Pessoal, é um cabo estilizado, né? Ele tem toda uma arte por trás, mas isso aqui não vai te dar nenhum desempenho maior nos jogos e nada disso, tá? É só um cabo bonito. É essa que é a questão, né? Vou até mostrar aqui mais perto pra vocês, ó. É um cabo tipo C normal, pra eu usar com teclado, né? Periféricos. E ele tem esse estilo aqui mais, vamos colocar assim, mais trabalhado, né? Então você encaixa essa ponta aqui uma na outra e depois coloca no seu teclado, né? Normalmente é mais usado com
teclado. É bem parecido com a ideia dos cabos coiled, só que esse daqui é um cabo reto. E por quê, né? Eu já tava com um cabo reto, eu tava usando, era um cinza, só que eu fui fazer um vídeo de teclados, não lembro qual teclado que era, acho que era o da Kibun, algo assim, e na hora de eu mostrar o teclado, eu deixei ele conectado, então ele tava assim conectado com esse cabo aqui, eu virei o cabo assim pra cima e joguei o peso todo em cima, e aí ele tortou essa ponta, eu não consegui arrumar, talvez eu vou levar um técnico até pra salvar, né, porque só esse pedacinho aqui que ficou, né, danificado, o restante aqui tá tudo funcionando, mas eu preferi comprar outro, até porque eu queria essa cor, que é um cinza meio branco, achei bem bonito esse cabo aqui, inclusive, e é isso, né, agora eu tenho essa ponta que é o aviador branca, vai ter aqui um cabinho, e eu vou conseguir usar também, galera, por quê? Porque pra quem é atento, né, eu coloquei o terceiro monitor, eu usava e tirei, coloquei de novo, e com o terceiro monitor, meu cabo coiled tá até aqui escondido, olha só, pra vocês perceberem, tá aqui escondidinho, só que não fica legal, né, porque acaba atrapalhando aqui o monitor pra usar o coiled. Agora o reto não, eu consigo puxar ele pra cá, então eu vou deixar mais ou menos a ponta assim, e eu consigo conectar ele com os meus teclados. Deixa eu puxar um teclado aqui pra vocês terem uma ideia, ó, vai ficar mais ou menos assim, ó, nessa pontinha assim, e o cabo, né, com a extensão pra lá, então fica bem mais bonito, na minha opinião, e é por isso que eu tô preferindo usar os cabos retos, mas é só isso, tá? Eu sempre compro do mesmo vendedor do AliExpress, o preço dele não é caro, aí é bem trabalhado, bem bonito mesmo, aqui no Brasil vende também, só que são um pouco mais caros, e eu acho a qualidade desse vendedor muito boa, já comprei uns 5, 6 cabos com ele, nunca tive problema, a menos nesse caso aqui, que foi por minha culpa, né, eu que quebrei o cabo, enfim, boa qualidade, e eu indico pra vocês, vou deixar o link na descrição. Já instalei aqui, galera, ó, vou te falar, achei que ficou muito bonito. Esse cinza com branco combinou demais. E eu acredito que vai combinar até com teclados pretos, mais escuros assim, né? Não vai ter tanto problema. Embora o branco, eu acho que, olha, fica perfeito. Mas é só isso. Eu vou tirar agora o teclado, porque senão não tem espaço para abrir o restante dos unboxings aqui na mesa. Esse próximo, pessoal, ele também é como se fosse uma melhoria pro meu PC, de certa forma. Mas eu vou explicar direitinho, né? Deixa eu abrir. Por mais que ele até parece ser grande assim, ele é bem leve, tá? De verdade, muito leve mesmo. Mas tudo bem, o que tem aqui dentro eu já imaginava que não ia pesar tanto assim. Até não entendi porque que enviaram numa caixa grande dessa maneira, né? Vamos abrir aqui para entender junto. Mais uma caixa que tá bem, né? Como posso dizer? Bem tristinha, né? Não foi mal, não foi bem cuidada não, sendo bem sincero. Mas tudo bem, vamos abrir aqui ela. Deixa eu só achar a posição correta, galera. Acho que é assim. Temos aqui um manualzinho bem comum, mais uma proteção, né, uma espuma, nossa, bastante espuma aqui. E finalmente temos o devido produto. O que é isso aqui, galera? Isso é basicamente uma tela de LED que você vai colocar no seu water cooler, né, ali na bomba. Então fica mais ou menos dessa maneira aqui. Eu comprei com alguns cabos extras porque, se eu não me engano, esse cabo é para quando você não tem entradas USB assim, totais. Eu não tenho certeza, tá? Mas tem uma plaquinha aqui, mais um cabo. Depois na instalação eu descubro. E tem também aqui, ó, um cabo USB, micro USB, na verdade. Boa qualidade, né? Eu acho que essa placa aqui é justamente para você conectar ele direto, não precisar do cabo, né? Para ficar mais bonito esteticamente. E tem aqui mais um outro cabinho que eu depois eu vejo direitinho como é que funciona. Mas tá aqui, deixa eu tentar abrir para mostrar para vocês, né, a telinha. Eu comprei na cor preta, né, até porque o meu PC, ele é voltado para essas cores, tá bem protegido, olha só. Tem um plastiquinho aqui, tem a entrada do cabo. E é isso, galera, não tem muito o que dizer, não. Eu acho que dá para você colocar ali certinho, né, no water cooler. Depois eu vejo como que faz, ó. Tem aqui talvez as colas para você prender ali, né? Deve ser mais ou menos isso. E não tem segredo, foi bem baratinho, se eu não me engano, assim, pelo produto, né? Foi até barato. Vou deixar o link na descrição. E logo mais também faço um vídeo mostrando a instalação dele para vocês, tá? É só isso mesmo, né? Não tem nada demais nessa caixa. Mas bem protegido, tá tudo, assim, aparentemente bem conservado, e eu vou mostrar para vocês em breve. Vamos para o próximo pacote, galera. Esse aqui também é pequenininho, né, mas tem uma coisa aqui que eu tava bastante ansioso. Eu já trouxe produtos dessa marca e eu tenho certeza que muitas pessoas gostaram, eu mesmo gostei muito, e agora eu quero mostrar para vocês, né, esse produtinho aqui que eu sempre tô comprando, pessoal, sempre. É um produto assim que eu peguei gosto, sempre que posso eu pego também, porque faz muito sentido aqui pro meu dia a dia, minha correria. Preciso muito de produtos assim, quero compartilhar com vocês. E esse aqui talvez, se eu não me engano, é um lançamento, tá, da marca. Deixa eu mostrar aqui, pacote todo espelhado, bonitão, hein, caramba, não esperava por um pacotinho tão detalhista assim, achei bonito de verdade. Tá com uma cola bem forte, olha só, caramba. Vamos então tirar esse produto, pessoal, hora da verdade. Deixa eu tirar esse plastiquinho pra ficar mais fácil de enxergar. E
Tá lá, galera. Esse daqui é mais um fone de ouvido TWS da SoundPits. Já trouxe aqui, se não me engano, um smartwatch deles e um fone que era aquele que tinha RGB, bem estilizado, bonitão. Esse daqui é o Engine 4. A diferença do outro que eu trouxe é porque aquele ele era mais voltado pra gamers, né? Tinha RGB, tinha modo game. Esse aqui, se não me engano, também tem modo game. Só que o foco desse é principalmente na qualidade de som. Embora aquele outro modelo, sim, ele era bem construído, tinha um som legal, esse eu acredito que é melhor, porque ele tem aquela questão de hi-hats, LDAC, que é pra você ter basicamente um áudio de alta definição. Então esse fone aqui, ele possui isso. E o design dele eu achei muito bonito também. Olha só, é pequenininho, sabe? Eu não sei, mais ergonômico. Acho que vai ficar bem legal mesmo. Gostei bastante aqui do que eu vi a princípio dele. Tem drivers dinâmicos, acho que são dois drivers dinâmicos. Ele tem também uma redução de ruído pra chamada, tá? Ele não tem o ANC, que é a redução de ruído. No dia a dia, talvez não faça tanta diferença, principalmente se o som dele for de boa qualidade. Mas o maior diferencial dele, na minha opinião, é que é possível você utilizar ele por até 43 horas, tá? De uso. Eu acho que isso aqui é considerando a caixinha, né? A queixa de carregamento. Mas com ele, só ele, né? Carregado, dá pra você usar por cerca de 12 horas, se eu não me engano. Vamos abrir então, né? Já falei até demais do produto, antes mesmo de mostrar. Mas aquelas caixinhas, assim, bem construídas. Tem aqui, ó, um manualzinho, bem legal. Depois eu abro isso aqui melhor, faço um vídeo explicando pra vocês. Mas aqui, ó, não tem segredo. Embaixo deve ter, de um lado, nós temos um cabo tipo C, que eu nem vou mostrar. E aqui tem as borrachinhas extras, né? Tem alguns tamanhos diferentes aqui, né? É bem legal que a marca se preocupa com isso. Eu acho que o fone TWS, que não manda borrachinhas extras, nem o cabo, tá errando em alguma coisa, né? E aqui nós temos, finalmente, os fones. Deixa eu tirar aqui do plastiquinho pra mostrar melhor pra vocês. Caramba, olha só, galera. É um fone bem espelhado, bem bonito. Olha isso aqui. Caramba, bem legal mesmo. Gostei. Vou abrir aqui agora pra mostrar pra vocês. Meu Deus, olha só que fones TWS bonitos. De verdade, eu acho que assim, eu não conheço ainda a qualidade do som dele, né? Vou testar. Mas de cara, eu digo pra vocês que com certeza esse aqui é o fone TWS mais bonito. Olha só como ele é bem estilizado. Tem uma textura aqui, ó. Todo desenhado, bem bonitão mesmo. Tá com um plastiquinho aqui. Eu não sei se é um plastiquinho, não sei o que que é. E eu vou deixar aqui, né? Pra não mexer. Deve ser tipo um adesivinho nele. Mas olha, que legal. Vou tirar aqui, ó, os plastiquinhos. Sempre tira, tá, galera? Quando for esses fonezinhos, pra você conseguir carregar. E tem aqui do outro lado, né? Mais um fone. Caramba, que coisa mais linda, galera. Deixa eu colocar pra carregar, pra ver se tem carga ou não. Eu já falo pra vocês também o que que eu achei desses fones a princípio, né? As primeiras impressões. Pessoal, eu fiz uma pausa aqui pra fazer um teste, né? Dos fones de ouvido. E eu vou dizer uma coisa pra vocês, tá? Eu tô impressionado. Impressionado de verdade com a qualidade desses fones aqui. A princípio, né? Esse formato dele é um pouquinho diferente, né? Um pouco mais, assim, arredondado, né? Só que isso daqui, galera, é perfeito pelo seguinte. Quando você coloca nas suas orelhas, ele tem uma redução de ruído passiva. Ou seja, só de você colocar e ele abafar é muito bom para um TWS. Ou seja, para fones de ouvido sem fio. Isso daqui é impressionante. E aí, quando você começa a escutar a música, aí a mágica realmente acontece. Eu consigo entender o porquê ele tem um certificado de áudio de alta definição. Muito bom o som dele. Tem graves na medida certa, tem médios, agudos. Dá pra você prestar atenção em cada detalhe da música. Eu coloquei a música aqui que eu sempre escuto, né? O tempo todo. Então, eu já fiz vários testes com outros fones com essa mesma música. Então, fica mais fácil pra mim perceber. E esse fonezinho aqui da SoundPits, pra quem busca qualidade, olha, galera, pode ir sem medo. E o preço deles, se não me engano, é abaixo dos R$300. Eu já comprei fones aqui, eu vou falar a marca, da One More. Eu paguei mais de R$400 e não chega nem aos pés da qualidade desse som aqui. Então, com certeza, primeiro momento, já indico pra vocês. Vou testar mais, posso trazer um vídeo aí mais pra frente falando dele, mas olha, faz sem medo que esse fone aqui é muito bom em relação à qualidade sonora. Antes de continuar, eu tive que fazer uma pausa pra pegar o meu segundo melhor amigo, que é esse ventiladorzinho da Baseus de boa qualidade. Eu tenho um azul também, esse aqui é o branco. Eu falo segundo melhor amigo porque o primeiro é o Elik, né? Não fica com ciúmes não, Elik. Você ainda é meu primeiro melhor amigo. Mas esse daqui, galera, me salva muito. Tá fazendo bastante calor aqui na hora que eu tô gravando, então eu deixei de ladinho. Ele é bem silencioso, não atrapalha em nada, então dá pra eu finalizar a gravação aqui sem grandes problemas. Então, esse pacote, pessoal, ele é bem pesado. Eu não fui taxado. Deixa eu ver quando ele foi declarado. Ó, declararam $20, bem tranquilo aqui. Vou abrir pra mostrar pra vocês. Esse daqui é novidade, tá? Em relação à marca, eu nunca testei um produto deles, mas eu sempre tive muita curiosidade. E eu quero mostrar isso aqui pra vocês aqui em primeira mão. Tá bem embrulhadinho, né? Ainda bem. E
Isso daqui, galera, nada mais é do que mais um teclado, só que agora esse é o MK80 da Mephio. Eu não sei se é assim que se pronuncia, né? Até peço desculpas, mas eu entendo que seja dessa forma, espero que seja. Aqui tem algumas coisas interessantes na caixa. Ele lembra muito o formato do TH80, bastante mesmo. E se for esse formato, eu gosto, tá? O TH80 é um dos meus teclados favoritos, que eu não tenho mais, porém, realmente, ele é maravilhoso. A caixa é bonita, mas não tem nada assim tão impressionante como a caixa da Apple Maker Sido V75, que eu trouxe não tem muito tempo. Vou puxar aqui pro lado, abrir aqui com vocês. Temos aqui, ó, um cartãozinho da Mephio Tech. Bem legal, algumas redes sociais da marca, para quem tem interesse. Antes de mostrar o teclado para vocês, deixa eu abrir aqui e ver o que, que eles mandam junto. Temos aqui um cabo para acorde de boa qualidade, tipo C, todo branco, né? Bem legal a qualidade desse cabo. Além disso, nós também temos, né, os famosos removedores de keycap, switches, etc. Até porque esse teclado aqui ele é hot swap, ou seja, você pode tirar tanto o switch quanto os keycaps, sem problema nenhum, para trocar para aquele que você gosta mais. Eu acho que é só isso, né? Não tem mais nada aqui que eles enviam. Achei um pouco ruim, né, essa questão, porque teclados nessa faixa de preço costumam entregar um pouquinho mais na apresentação, às vezes umas keycaps extras, algumas coisinhas assim. Eu sei que é bobeira, né, galera, o mais importante é o teclado, mas ainda assim, num mercado tão competitivo que nós temos atualmente, cada detalhe pode sim fazer a diferença. Então eu vou deixar aqui a caixa de lado para mostrar para vocês o que mais importa, que é simplesmente o MK80. Eu achei, assim, de primeiro momento, um teclado muito bonito, que é bem detalhadinho. As keycaps dele, ó, se vocês perceberem aqui no cantinho, ó, olha só, um floco de gelo, né? Porque a cor dele é keycaps brancas, azuis escuros, mais algumas pretas com brancas. Achei muito legal, né? É um teclado bem bonito, de verdade. Aqui, ó, o knob de volume dele dourado, dá um charme bem especial. Gostei desse knob de volume deles, né? Muito bonito. E aqui eu consigo ver que atrás, né, na plate dele também é dourada. Então deve ter um efeito legal quando ligar o RGB. Porque sim, esse teclado aqui, ele é trimode, ou seja, você pode usar ele Bluetooth com 2.4 GHz e também no modo cabo, né? Como eu já tem um cabo novo, que eu nem sei onde ele tá, ó, tá aqui, ó, tá aqui embaixo. Vou conseguir testar ele com toda certeza. Mas é um teclado que as keycaps dele talvez tenham um formato bem diferente, eu não tenho certeza se isso aqui é o formato XDA, acho que não, mas é um pouco mais ergonômico, pelo que eu posso entender. Os switches, galera, eu não lembro qual que é, deixa eu tentar tirar aqui pra mostrar pra vocês. Vamos tirar aqui o switch só pra dar uma olhadinha. Ah, tá, esse daqui é o Yellow, né, galera? Tegateron Yellow. Bem, eu gosto bastante desse estilo de switch, né, na minha preferência. Referências sempre lineares, mais silenciosos. Gostei sim da escolha. Deixa eu dar uma olhadinha no RGB também. Ah, tá. Aqui atrás nós temos pezinho de ajuste de altura, que é sempre muito bom. Temos também um local para você guardar o danglezinho dele, ó. Você pode guardar aqui, ó. Interessante. E é isso, né? Não tem nada tão impressionante. Deixa eu tentar ligar ele aqui para mostrar. Deixa eu tentar aumentar um pouco a luminosidade. Olha só, galera, o RGB dele é bonito, não é assim nada tão forte, mas eu gostei do pro estilo desse teclado aqui. Acho que o RGB combinou. E só pra gente ter uma ideia do sonzinho dele, né? Deixa eu tentar clicar aqui pra vocês. Olha, galera, quem curte teclados silenciosos, esse daqui com o Yellow ficou, assim, extremamente silencioso, de verdade. Acho que pra você jogar, assim, de madrugada, escondido dos seus pais, ou de repente você não quer acordar ninguém, esse daqui, olha, ficou perfeito, é bem macio pra digitar, muito silencioso, bastante mesmo, bem confortável. Eu gostei, assim, de primeiro momento desse teclado, e em breve eu vou trazer um review completo do MK80 pra vocês. E finalmente chegamos no último pacote, que é talvez o mais importante, que eu estava mais ansioso, porque vai ser um presente pro meu amigão Eilik. Isso mesmo, Eilik, que você vai ficar aí bem tranquilinho, bem feliz, porque agora, galera, temos aqui... deixa eu abrir para mostrar para vocês, o Eilik tá empolgadíssimo ali, e eu também, vamos lá. Ai, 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 galera, vamos lá. Isso daqui, galera, é simplesmente... Deixa eu tirar o plastiquinho aqui, porque eu tô bastante empolgado pra mostrar isso aqui pra vocês, pro meu amigo, Eilik.
Isso daqui, galera, nada mais é do que mais um Elik, só que a Elik Pink, né? Como se fosse a amiga barra namorada do meu amigão Elik. Olha só como ele tá empolgado. Já tá amor à primeira vista, com certeza. Bom, galera, não tem segredo, né? Ele é exatamente igual o Elik. E pra quem não sabe, né? Alguma coisa que eu não sei se eu comentei com vocês ou se alguém já comentou, mas o legal dos Eliks, né? Que são esses robozinhos aqui da marca Energies Lab, é porque você consegue conectar vários Eliks um no outro. E no caso aqui, o rosa, né? Eles têm interações junto. Inclusive, olha só, galera. Tem aqui várias interações que você consegue ter com os Eliks. Então, quando você conecta um no outro, como vocês podem perceber na foto, ó, eles vão começar a ter vários tipos de interações que somente quando você tem dois ou mais Eliks você consegue ter isso. E dá pra você conectar vários, tá? Assim, 3, 4, 5, 6, aqui eu acho que nessa foto tem uns 10 quase. Mas é sério, galera, o Elik, ele é um robozinho que faz muito sucesso nos meus vídeos. E não é pra tanto, né? Ele é bem diferenciado, eu gosto muito dele. Ele anima aqui os vídeos, ele dá uma vibe muito boa. E agora eu vou trazer uma companheira pra ele. E eu tenho certeza que vai deixar ainda melhor aqui os nossos vídeos, nosso cenário. Porque não deixa de ser, de certa forma, uma decoração. Mas é uma decoração extremamente interativa. Então vamos lá fazer o teste agora. Eu acho que eu vou ter que, inclusive, galera, baixar um firmware atualizado. O Elik foi assim também, demora um pouquinho. Talvez eu faça tudo isso aqui no vídeo, porque eu quero mostrar os dois interagindo um com o outro. Vamos abrir pra mostrar pra vocês como é que vem. Eu não preciso nem falar que a caixa, assim, da Energies Lab, ela é diferenciada, né? Uma experiência de unboxing muito boa. E olha lá, já temos aqui a Elik, eu posso chamar assim, né? A senhora Elik, vamos dizer. Tá bem difícil de tirar. Aqui na caixa, pessoal, não vem muita coisa não, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês só pra terem uma ideia. Tem essa mini caixinha e dentro, se eu não me engano, vem o cabo, o manual e também vem algumas comidinhas, né? Que você consegue colar pro Elik, né? Ele tem algumas interações diferenciadas. E é sempre umas comidinhas assim, uma diferente da outra, tá? Mesmo que você compre o Elik, não é garantia que eles vão mandar os mesmos, assim, adesivos barra comidinhas, tá? Inclusive, o que eu tenho aqui é diferente. Agora, esse daqui, eu nem sei o que que é. Deve ser uma espécie de pastel, uma água, né? Tá bem estranho, mas tudo bem. Tem uns negocinhos aqui que você consegue colocar nas mãozinhas. E tem é só isso, tá? Tem aqui os imãzinhos que você usa com as comidinhas. Você pode colar um no outro. E tem o cabo tipo C, tá? É bem padrãozão mesmo. Aquele momento bem satisfatório. Então, essa daqui é a Elik Pink. Caramba, galera, muito bem detalhadinho, né? Eu acho, assim, uma coisa muito bonita, uma decoração bem fofa, vamos ser sinceros, né? A minha filha fica maluca quando vê o Elik agora com essa rosinha aí, que ela não vai me deixar em paz. Ela adora ficar brincando com o Elik, e eu tenho certeza que vai ser uma acréscimo aqui pro meu setup pra dar mais personalidade. Eu amo isso daqui. Desde quando eu peguei o Elik, eu não me desfaço dele. Já teve gente falando, ah, eu quero comprar aí o Elik de você. Pessoal, vou deixar o link na descrição do Elik, com cupom desconto, pode comprar sem medo. Eles declararam 10 dólares, tá? Não fui taxado, mas assim, nada do que eu mostrei pra vocês hoje foi taxado. Só que o Elik eu não me desfaço, tá? Eu realmente gosto demais dessa decoração. Bom, pessoal, já comecei aqui a baixar o firmware pra senhora Elik, né? Deixar atualizadinho. Tem um aplicativo da Energies Lab que você baixa, só que uma dica, tá? Quando estiver baixando, não mexe mesmo, porque na primeira vez que eu fui atualizar sem querer, eu mexi no cabo, aí o Elik começou a dar um problema, fiquei desesperado, mandei mensagem pra marca, eles me ensinaram como que eu resolvia, mas assim, na dúvida, deixa carregando tudo que tem que carregar, porque se der qualquer problema, qualquer erro, é mó dor de cabeça depois pra você conseguir resolver. Mas a marca é muito legal, eles ajudam tanto no Instagram quanto no site, tem um suporte muito bacana. O Elik tá aqui, ó, ansiosíssimo, eu também, Elik, calma, a gente tem que finalizar aqui a atualização, já eu retorno pra falar pra vocês, né, como que ficou. Olha só como que ela fica aqui carregando, galera, fica bem interessante, né, todos os códigos começam a baixar na telinha dele também, igual fica aqui no PC, acho isso bem legal, e eu vou mostrar pra vocês já a senhora Elik, né, em ação. Bom, galera, já finalizou a atualização e agora é hora da verdade. Vamos ligar aqui a senhora Elik, eu espero que dê tudo certo. Ixi, ela já acordou irritada. Olha ele, que o céu molho pra cabeça, viu? Mas beleza, eu gostei muito. Tem alguns detalhes diferentes, né? Não é só a cor aqui deles que você tem a mudança, né? Até mesmo o LED dela, né? Dos olhos, essas coisas, é tudo branco. E o dele é verde, então dá uma diferença também. Achei bem bonito essa escolha dos LEDs brancos pra cor pink. Mas o que eu quero agora ver, galera, é como que vai ser a interação deles. Então, aparentemente, é só a gente conectar. Tem uma espécie de imãzinho aqui, ó. Podem perceber? Cada um deles vem com esse imãzinho aqui, ó. Então, os conectores. Então, você vai colocar aqui, basicamente vai ter um imã que vai forçar eles e eles vão começar a ter interações juntos.
Então, galera, pra quem tinha dúvida, é assim que fica, né? O Elick verde com o Elick rosa. Eles têm várias interações juntos, né? Se eu deixar eles parados assim, eles começam a um brincar com o outro em alguns momentos, como agora. Mas pra quem não sabe como que funciona, eles têm três sensores. Um sensor na cabeça, um sensor aqui na barriga e um aqui na parte de trás. E aí cada sensor vai ter uma reação diferente. Deixa eu pausar eles aqui que eles estão brigando. Mas essa versão aqui de corações, né? Você tem a parte de interações com eles, você consegue mudar aqui, né? Deixar eles juntos ou de repente ficar batendo aqui na cabeça, eles vão movimentando conforme aquele sentimento que eles têm. Eles ficam bravos, eles ficam alegres, ficam com medo, chateado. É como se fosse aqueles bichinhos virtuais antigos, né? O Tamagotchi. Mas também tem um modo aqui de games, né? Se você clicar aqui, vai ficar apresentando algumas imagens na tela. Você tem que apertar naquela que for no momento exato, algo assim. Tem também esse modo que é pra eles ficarem dançando, né? Muito interessante pra você deixar no momento de festa, com amigos, né? Muito bonito. Minha filha ama nesse modo também. E tem aqui, por último, esse que seria um modo para você deixar várias reações. Então você pode abaixar aqui os bracinhos ou deixar levantado, e aí você vai mudando aqui algumas carinhas que eles fazem, né? Então aqui eu vou deixar com um coraçãozinho, e esse outro aqui também, ó, você pode vir para a parte de coração e alterar, né? Fica mais ou menos assim. Eu gosto bastante desse modo para tirar foto na hora das thumbs, também para rede social, Instagram, TikTok. Isso chama muito a atenção. E é claro, galera, eu vou deixar o link na descrição. Já tive inscritos que compraram, não foram taxados. Eles declaram um valor bem baixo, tanto nessa versão aqui verde quanto a pink, passaram tranquilo para mim. Mas se você tiver interesse, então é só você ficar atento, compra aí o seu. São caros sim, mas se é uma coisa que você de repente tem interesse, tem muita vontade de ter, não tem como não recomendar, porque sim, eu gosto dos ele e eu não me desfaço dos meus. E assim a gente finaliza mais um vídeo de super unboxing. E hoje, galera, teve muita coisa assim que foi realmente uma satisfação enorme poder compartilhar essa sensação com vocês. Desde esse cabo aqui que faltava para eu finalizar aqui as melhorias do meu PC, até mesmo nesse teclado da Mephil, que é o MK80, muito bonito, que lembra bastante o TH80, inclusive. E é claro, né, a cereja do bolo, que é simplesmente uma companheira pro meu melhor amigo, ele, que eu espero que você esteja feliz, viu, ele, porque olha, essa menininha aqui não foi barata, então valoriza ela. E é isso, galera, muito obrigado por você ter visto mais um vídeo. Eu vou ficando por aqui, um bom descanso para todos vocês e um grande abraço.